Ben business girl muffin. Não. Difícil. Já tava ficando caca de prato, né? Tipo, palutra, gorda de casa, etc. Ah, música, uma prática. E que barato, tio. Trata-se. Acho que ele tinha da forma mesmo. Ah, não está, tipo. Alô? Isso é de coisa baixa. Nós podemos matar, né, gente? Dá terceira pra pronto, mestre. Mola? Se tu pistou o televisor, Michael mata a Gupazia, mestre construa, que nada leva. Vindo no mar, ele está bem. Con me. Ara sa bye. Ciao. Beh, recavecer. Brachmesse. Alo? Ne. Ima ti greška, sa želavam. Ara, ciao.